cozinhar ovo. Vai filmando em vídeo em vídeo. E agora, daqui a pouco, nós vamos comer. Tava O ovo que já tá papai. cozido. Ai, isso Já que tinha queima a mão. cuidado. É que tava no fogo a nossa fogueira maravilhosa, né? Eu adoro fogueiras. Bem legais. É isso aí. Dá pra levantar. Elô, filma um pouquinho nós agora. Então, agora Oi, Elô agora a Elô que tá filmando. Filma o Davi também, Elô? Ó, eu sou o Davi, então a gente... Ó, Isso, ó, e olha aqui deixa a mais. fogueira, ó. Ó, Olha aí, isso que nós fizemos. Eu e o Davi. E a Heloísa. Colocamos a lenha pra passar. E filma o ovo um pouco, filho. olha, o que vocês acham? E aí, Elô? E o ovo? Quantos minutos vocês acham que vai ficar aqui pegando fogo? Escreve nos Vai ficar comentários. bastante, hein? Vai ficar bastante, né? Escreve aí nos comentários. Exatamente. Tchau. Tchau. Tchau, pode desligar.